E salve, salve galerinha, beleza? Bem-vindos de novo ao canal EduPlaysBR. Hoje vem trazendo para vocês mais um vídeo incrível referente aos jogos 2024. Espero que vocês curtam. Desde já deixe seu like, se inscreva, apoie o canal, compartilhem. Espero que tenham curtido, já peço o apoio de vocês. Inscreva-se e ative o sino de notificação para não perder nenhum conteúdo top do canal e até mais.